Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Otávio Plazzi e essa é a aula de número 2 com o assunto da terceira semana do desenvolvimento humano, da disciplina de embriologia. Né? Se você está começando a assistir agora, nessa aula, a terceira semana, eu te aconselho que você pare o vídeo, volte, procure aí no YouTube a parte 1 da aula de terceira semana, em que eu expliquei a formação da linha primitiva, porque alguns conceitos aqui, eles podem, pode ser necessário que você tenha esse embasamento de formação da linha primitiva. Então, se você está começando a assistir agora, aqui, não assistiu a primeira parte, eu te aconselho que você dê uma pausa, abra uma nova aula para você não perder essa aula, procure lá, terceira semana, parte 1, Otávio Plazzi, e aí você vai encontrar a explicação, a aula que eu fiz a respeito de linha primitiva. O assunto que a gente vai abordar agora, nessa videoaula, na parte 2 da terceira semana, é a formação do processo notocordal e da notocorda. Então, a segunda parte da terceira semana vai falar a respeito da formação do processo notocordal e da notocorda. Bom, já vamos começar falando a origem, né, do processo notocordal. O processo notocordal, ele origina a partir de algumas células mesenquimais que migram no sentido cefálico, que migram cefalicamente do nó e fosseta primitivos, formando um cordão celular mediano, denominado processo notocordal. Então, a origem do processo notocordal é a migração cefálica do nó e fosseta primitivo de algumas células mesenquimais, ou seja, do mesênquima, que vão formar um cordão mediano. E esse cordão mediano é denominado processo notocordal. Esse processo, ou seja, o processo notocordal, logo ele vai adquirir uma luz. Quando a gente fala adquirir uma luz, eu estou me referindo à formação de um canal, algo que é oco. Então, esse processo notocordal, a partir do momento em que essa luz surge, em que forma um orifício, um vão central, ele deixa se chamar processo notocordal, que era o cordão. E a partir do momento em que adquire uma luz, forma o canal notocordal. O processo notocordal cresce cefalicamente entre o ectoderma e o endoderma até alcançar a placa pré-cordal. Okay? Então, ele vai crescer até alcançar a placa pré-cordal. Okay? O processo notocordal oco e semelhante a um bastão, que nós já vimos, né? Não pode ir além da placa. Tá? Então, como eu acabei de dizer para você, a placa pré-cordal é o limite do crescimento do processo notocordal. Não passa além dele. Por que que isso acontece? Porque é justamente ali que vai estar firmemente aderida
o ectoderma sobrejacente dessa placa. Então, como tem essa firme adesão desse ectoderma sobrejacente, faz com que haja uma barreira de crescimento, um impedimento de crescimento além dessa placa. Ok? Essas camadas fundidas, conforme a gente vai observar aqui na figura ao lado, essas camadas fundidas, elas formam a membrana bucofaríngea. Observe que o Moore, na ilustração dele, ele faz uma voltinha, uma bolinha em torno ali, né? Essa região aqui, uma bolinha, unindo essas duas camadas, formando então a membrana bucofaríngea, tá? Que, na verdade, é localizado ou está localizado no local onde vai ser a futura cavidade oral desse indivíduo, tá? desse embrião. Ok? Então, a união dessas camadas forma a membrana bucofaríngea, que futuramente vai se tornar a cavidade oral desse embrião. Ainda falando um pouquinho a respeito do processo notocordal e da notocorda, né, a gente vai entender que algumas células mesenquimais da linha primitiva, e também algumas células do processo notocordal vão começar a migrar, vão começar a se movimentar, a se dirigir, tanto no sentido lateral quanto no sentido cefálico. Então, elas vão migrando céfalo lateralmente. Então, vão migrando para o sentido cefálico e lateral. Tá? E vão se localizar, ou vão caminhando nesse sentido lateral e cefálico, entre as duas camadas, o ectoderma e o mesoderma. Então, elas vão se dirigindo entre o ectoderma e o mesoderma, céfalo lateralmente, e vão se dirigindo até alcançar as bordas do disco embrionário, certo? Então, veja bem, algumas células, não é todo o mesênquima, algumas células mesenquimais da linha primitiva e do processo notocordal vão migrar entre o ectoderma e o mesoderma no sentido céfalo-lateral, certinho? Nesse local, onde está havendo essa migração, estas células, elas são contínuas com o mesoderma extraembrionário, que cobre o âmnio e o saco vitelino, que cobre as duas cavidades, né? Que nós já vimos que o disco embrionário, ele tem uma cavidade superior e uma cavidade inferior. Essas duas cavidades são o âmnio, que é a cavidade superior, e o saco vitelino, que é a cavidade inferior. O mesoderma extraembrionário, ele deriva do endoderma do saco vitelino. Então, o mesoderma extraembrionário, ou seja, o mesoderma que está fora do corpo do embrião, ele tem origem das células do endoderma que formam ou que cobrem o saco vitelino. Algumas células da linha primitiva migram cefalicamente de cada lado do processo notocordal em torno dessa placa pré-cordal. Tá? Vamos recordando, a gente já viu que a placa pré-cordal é o limite de crescimento do processo notocordal. Lembra disso? Bom, então algumas células da linha primitiva migram cefalicamente de cada lado do processo notocordal. Então, eu tenho um processo notocordal que vem até a placa, não é isso? Então, algumas células vão migrar lateralmente, tá? Perdão, cefalicamente de cada lado desse processo em torno da placa pré-cordal. Nesse local onde vai haver essa migração em torno da placa pré-cordal, elas vão se encontrar cefalicamente. Então, houve essa migração aqui, elas se encontram cefalicamente, e nessa região onde elas se encontram, elas vão formar o mesoderma cardiogênico. Olha o nome, mesoderma cardiogênico. Cardiogênico no sentido de origem do coração. Gênese, origem, cardio, coração. Esse mesoderma cardiogênico
vai se localizará na área cardiogênica. E o que é a área cardiogênica? É o local onde o início, o primórdio, o início do coração vai começar a se desenvolver já no final da terceira semana. Então, já na terceira semana de gestação, que nós vimos lá na primeira parte da videoaula, é um momento crucial, né, de formação das três camadas, já começa a formar o coração. No final da terceira semana, a gente vai ver que o coração já está batendo desse embrião, ok? Só que, obviamente, só a partir da quarta semana, da quarta à oitava semana, que é o período que a gente chama de organogênese, é que a gente vai ter todos os órgãos formados. Mas o coração começa, graças a essa migração celular em torno da placa pré-cordão, formando a área cardiogênica, é que já dá alicerce, sustentação, base para que o coração comece a ser formado. Por causa da importância, por que é importante o coração ser formado tão precocemente? Obviamente, para que a nutrição dessas migrações celulares, dessas modificações celulares que consomem muita energia, possa ser ofertada através de um sistema circulatório. Okay? Só que nós vamos ver que esse sistema circulatório, ele é dependente da mãe, tá? Mas a gente vai chegar a isso no momento oportuno. Por enquanto, vamos continuar falando a respeito do processo notocordal e da notocorda. Caudalmente, a linha primitiva, então nós saímos da extremidade cefálica, vamos para a extremidade caudal. Há uma área circular chamada membrana cloacal. Então, numa extremidade, a membrana bucofaríngea, do outro, a membrana cloacal. A extremidade bucofaríngea, nós já vimos, é o local da futura boca do embrião. Não foi isso que eu falei anteriormente? Lembra disso? Sim ou não? Tomara que sim, né? Falei da membrana bucofaríngea. A outra extremidade, a extremidade posterior, é a extremidade, ou a extremidade caudal, né? Como a gente costuma referir na embriologia, forma a membrana cloacal. E o que é a membrana cloacal? É o local do futuro ânus do embrião, ok? Então, aí, ou seja, na membrana cloacal e na membrana bucofaríngea, o disco embrionário vai permanecer bilaminar. Então, não vai haver um processo de formação da terceira camada. Tanto na membrana bucofaríngea, na extremidade cefálica, quanto na membrana cloacal, na extremidade caudal, ali não vai haver a formação da terceira camada. Elas vão continuar bilaminar. Por quê? Porque nessa região há uma fusão, uma união muito firme do ectoderma e do endoderma. Então não há o surgimento da terceira camada da mesoderma nesses dois pontos, nessas duas extremidades. Entre essas duas extremidades há uma ativa formação da terceira camada. Então, a gente pode observar na imagem, né, essas extremidades, tanto a membrana cloacal quanto a membrana bucofaríngea, não tendo a terceira camada que no desenho aqui está demonstrada em vermelho. É isso? Bom, vamos falar um pouquinho agora, fazer um resuminho, né, uma sequenciazinha básica que o Moore mostra aqui no capítulo dele, falando um pouquinho a respeito da notocorda. Então, nós já vimos a respeito do processo notocordal e, a partir de agora, vamos falar a respeito da notocorda. A notocorda é um bastão celular que, primeiro ponto, define o eixo primitivo do embrião, dando-lhe certa rigidez. Então, o eixo primitivo é aquilo que vai... Eixo é aquilo... É um alicerce de sustentação, uma base de sustentação. Então, a partir do momento da formação da notocorda, eu já tenho um eixo céfalo-caudal, então eu tenho um eixo primitivo, e vai começar a dar uma certa rigidez para esse conjunto, para esse embrião. E a notocorda, ela vai servir de base para o esqueleto axial. Nós já sabemos que o esqueleto axial é aquele eixo central do corpo, não é isso? Cabeça, tronco, onde está inserido o esqueleto apendicular. Então, a notocorda, ela vai servir de base para o esqueleto axial. E, além disso,
ela indica o local dos futuros corpos vertebrais. Então, a princípio, três características da notocórdia que nós acabamos de ver. Primeiro, define o eixo primitivo e dá certa rigidez para o embrião. Segundo, serve de base para o esqueleto axial, indicando o local dos futuros corpos vertebrais, como a terceira característica. Ela se desenvolve, a notocórdia, da seguinte maneira. Primeiro, o processo notocordal ele vai se alongar. Então, ele começa com uma região e ele vai se alongando pela invaginação de células originadas da fosseta primitiva. Ok? Então, vai haver um alongamento do processo notocordal através da invaginação, da entrada, da migração para dentro de células oriundas ou advindas lá da fosseta primitiva. A fosseta primitiva, ela se estende para dentro do processo notocordal, então vai invaginando, então eu tenho um processo que vai invaginando, que vai migrando célula lá para dentro, de tal forma que quando eu tenho uma invaginação celular, eu tenho a formação de um canal. Então aí agora eu já tenho, saindo do processo notocordal, eu já tenho um canal notocordal. Otávio, não entendi como é que forma esse canal. Bom, então eu tenho uma placa ou um processo, e aí eu tenho uma invaginação, e na medida em que vai formando uma invaginação, isso vai se aprofundando de tal forma que fecha depois formando um canal. Ok? Esse canal nós chamamos de canal notocordal. O processo notocordal, que antes era um processo, um abaulamento, um processo, agora é um tubo. Invaginou, até que a extremidade superior fechou. Então, olha só, tem aqui, né? Invaginou, formou um tubo. Ok? Bom, esse tubo celular, ele se estende cefalicamente do nó primitivo até a placa pré-cordal. Então, o limite para o processo notocordal, que agora, na verdade, é um tubo, né? É também a placa pré-cordal. O assoalho do processo notocordal vai se fundir com o endoderma intraembrionário do saco vitelino que está logo abaixo. Então, vai haver uma fusão, uma união do assoalho do processo notocordal, do piso do processo notocordal, com o endoderma intraembrionário do saco vitelino que está logo embaixo. Então, há uma fusão dessas duas camadas. Tá? Essas camadas fundidas, o endoderma que nós acabamos de ver, é intraembrionário do saco vitelino, e o assoalho do processo notocordal, eles vão se degenerar gradualmente. Então, gradualmente, gradativamente, eles vão se degenerando. Essa degeneração gradual vai formar as aberturas no assoalho do processo notocordal, permitindo que haja uma comunicação entre o canal notocordal e o saco vitelino. Então, veja bem, como eu tenho uma fusão lá do início do processo, essa fusão do processo vai fazer com que haja uma fusão do processo com o endoderma do saco vitelino, lá embaixo, que nós já vimos, não foi? Quando há essa fusão do endoderma com a placa pré-cordal, logo, nesse local de fusão, vai se degenerando, vai sendo consumido. Quando é consumido, e aí era uma união entre o processo notocordal e o endoderma do saco vitelino, quando há essa corrosão, essa digestão, o que vai acontecer é que abre uma comunicação de passagem. E essa comunicação de passagem vai permitir a comunicação entre o canal notocordal e o saco vitelino, que nós vamos ver na ilustração. Ok? As aberturas, elas se confluem rapidamente, ou seja, elas vão no mesmo sentido, elas se encontram, elas se unem rapidamente, e o assoalho do canal notocordal some, desaparece.
O resto que fica do processo notocordal, aquilo que não desapareceu do processo notocordal, vai formar uma placa notocordal achatada. Ok? Então vai formar uma placa notocordal achatada. Iniciando pela extremidade cefálica, então lá na extremidade cefálica do embrião, as células da notocorda vão começar a se multiplicar, elas vão começar a se proliferar. E a placa notocordal, ela vai começar a se dobrar. Então essa dobradura da placa se dá por multiplicação celular das células da notocorda, mas ela começa lá na extremidade cefálica. Então a placa notocordal vai começar a se dobrar, formando a notocorda em forma de bastão, conforme a gente está vendo na ilustração que está aqui ao lado. Ok? A parte proximal do canal notocordal persiste. Então a parte proximal persiste temporariamente. Enquanto ela estiver presente, ela se chamará canal neuroentérico, que vai formar uma comunicação transitória entre as cavidades do saco vitelino e amniótico. Ok? Então, o canal neuroentérico é uma comunicação não permanente, uma comunicação transitória, formada pela parte proximal do canal notocordal, que vai permitir uma comunicação temporária, transitória, entre as cavidades. Quais são as cavidades? Amniótica e do saco vitelino. Em geral, no final do desenvolvimento da notocorda, quando a notocorda terminar de se desenvolver, esse canal neuroentérico se fecha, ele se oblitera. Por isso que a gente fala que é uma comunicação transitória, temporária, ok? A notocorda, ela se separa do endoderma do saco vitelino, conforme a gente está vendo aqui na ilustração. Agora, essa partezinha redondinha aqui, a notocorda, está separada do endoderma. E a gente percebe que o endoderma agora forma uma camada contínua de novo. Então, deu origem, auxiliou na formação, mas houve essa separação e a endoderma novamente se tornou uma camada contínua. Ok? Sem separação, conforme a gente está vendo na ilustração aqui ao lado. A notocorda é uma estrutura intrincada em torno da qual se forma a coluna vertebral. Ok? Ela se estende da membrana bucofaríngea. Nós já vimos que essa membrana bucofaríngea vai formar o futuro local da cavidade oral, até o nó primitivo. Certinho? A notocorda se degenera e desaparece quando os corpos vertebrais se formam, mas persiste, né, como núcleo pulposo de cada disco intervertebral. Então, quando você olha lá o disco intervertebral, que no centro do disco a gente tem um núcleo pulposo, lembra disso? Em torno do disco, anel fibroso. No centro do disco, núcleo pulposo. Esse núcleo pulposo, na verdade, é um remanescente da notocorda. Em cada disco intervertebral, cada um dos núcleos pulposos são remanescentes da notocorda. Ok? A notocorda funciona como um indutor primário do embrião inicial. A notocorda em desenvolvimento induz o ectoderma, estimula o ectoderma que está acima a se espessar, formar a placa neural e o primórdio do sistema nervoso central, que a gente vai ver logo adiante isso. Então a notocorda, ela tem esse papel fundamental de induzir primariamente, induzir com que o ectoderma que está acima dela se espesse, aumente de volume. Então é ele que vai dar esse estímulo para que a partir do ectoderma acima da notocorda se espesse e forme a placa neural, que vai dar início à formação do sistema nervoso central do embrião. Ok? Bom, assim a gente finaliza essa segunda aula, essa segunda parte da terceira semana.
Eu recomendo que você, além dessa minha videoaula, que você busque os seus livros que os seus professores indicaram. A aula de terceira semana não termina aqui, tem continuação, tem a parte 3, ok? Que nós vamos dar continuidade muito em breve. Eu espero que essa aula lhe tenha sido bastante útil. Agradeço imensamente pelo carinho, pelo respeito que você tem pelo meu trabalho. Se gostou da aula, dá um curtir aqui. Se não gostou, dá um sinal negativo aí. E aqui nos comentários, aqui embaixo, por favor, explique por que não gostou, aonde eu errei, aonde eu posso melhorar, porque eu cresço muito mais com críticas do que com elogio. Então, muitíssimo obrigado pela sua atenção. Eu sei que é um conteúdo bastante complexo, por isso que eu estou dividindo em várias aulas, mas eu tenho certeza que com esforço, com determinação, você vai conseguir entender. Ok? Muito obrigado. Lembrando que tem a terceira parte, muito em breve já vai estar disponível aí. Eu não sei se já estiver disponível, basta você buscar aí. Terceira semana, professor Otávio Plazzi, parte 3. Essa que a gente acabou de gravar agora é a parte 2. Tá bom? Muito obrigado pela atenção. Foco nos estudos, força, fé, determinação, que tudo vai dar certo. Um grande abraço e até a próxima oportunidade, pessoal. Sucesso a todos aí.